Olá família do meu canal, Cairo Jardim. Vamos à primeira parcial das enquetes, apontando quem fica e quem sai na fazenda após a vitória de César Black na prova do fazendeiro. Aliás, já diz para mim nos comentários se você gostou da vitória do César Black ou não, se você detestou. Bota aqui para mim nos comentários. Alícia, André e Chay disputam a preferência do público. Você está votando em algum dos três para se salvar? Bota aqui para mim nos comentários. Segundo a última parcial da enquete Cairo Jardim no Twitter, André está ficando com 84% dos votos. Chay tem 9% e Alícia, X. Sairia do programa com 7% da preferência do público? Já aqui no canal Cairo Jardim do YouTube, André tem 84% da preferência dos votos, contra 9% da Alícia e 7% do Chay. Já na apuração do Votalhada, que reúne as maiores enquetes dos sites, twitters e do YouTube, aponta o seguinte resultado. Nos sites sai a Já nas enquetes do Twitter e do YouTube sai o Chai. Na média ponderada tá tudo praticamente empatado. André 83% para ficar, Alícia, 8.52 e Chai 8.12. Tá tudo empatado, família. E para você, quem é que sai?